Olá, pessoal! Depois de tanto tempo, estou aqui na nossa casa, no Allianz Parque, mas por um motivo muito especial também. Vim trazer com a Crefisa milhares de presentes para essa campanha muito bacana do Palmeiras. O nosso clube vai distribuir muitos, milhares de presentes para muitas crianças. Normalmente, nós fazemos essa campanha dentro do nosso clube social. Mas por causa dessa pandemia, não foi possível. Então, o que nós fizemos? Vamos entregar aqui no Allianz Parque para que seja distribuída para várias crianças. Então, isso me deixa muito honrada, muito feliz de estar mais uma vez participando junto com Palmeiras dessa campanha tão bacana. Avante, palestra! Para nós da Puma Brasil é muito importante estar junto ao Palmeiras em momentos como esse. Momentos que vão além da entrega do material esportivo. Momentos que trabalhamos com a comunidade. Nesse ano, já apoiamos o projeto de produção e distribuição de cobertores. E agora estamos apoiando o projeto de Dia das Crianças. Também estamos muito orgulhosos de ter iniciado o projeto de suporte e valorização do futebol feminino. Como eu disse, mais do que fornecer material esportivo, queremos estar presente com o Palmeiras em momentos como esse. Você ainda não votou na Crefisa para o prêmio Reclame Aqui? Corre que ainda dá tempo. Fala, família Palmeiras, vou te dar uma ideia. Primeiro você clica aqui e se inscreve e depois veja aqui tudo o que acontece com o Palmeiras no dia a dia.